Esse truck está pronto. Essa é a caminhonete que a gente vai usar em Atlanta na semana que vem. Então, com uma semana de antecedência, o pessoal já deixou toda pronta. Vocês podem ver aqui: motor no lugar, suspensão, tudo. E agora, nos próximos dias, eles põem ajustes, põem o setup necessário que a gente vai usar na etapa. E provavelmente, na 2-3 dias antes, a caminhonete está pronta para entrar no caminhão e ir para Atlanta. Você gosta daquela pista, Atlanta? Primeira vez que eu vou estar lá, nunca corri lá, uma pista rápida, se não me engano, de 1,5 milha. E pelo nosso histórico nas últimas pistas de 1,5 milha, a gente tem andado super bem. Então vamos manter o trabalho e tentar um bom resultado lá. Perfeito. E esse aqui volta a ter o nome do paludo, do Miguel, e vai tirar o Oliver's Dad. Eu gostei do Oliver's Dad. É? É, pessoalmente. Vamos ver, não sei ainda. Perfeito. Isso aqui foi com 51.